Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre as estações do ano aqui no Japão. E essa era uma dúvida que eu tinha antes de vir pra cá, então eu resolvi gravar. E eu vou falar um pouquinho sobre a melhor época do ano pra você vir conhecer o Japão, assim, pra passear e tudo mais. Então se você quiser conferir um pouquinho mais sobre as estações do ano aqui no Japão, é só continuar ligado. Vamos lá? As estações do ano aqui no Japão, elas são bem definidas. E quando eu digo que elas são bem definidas, é aquilo que a gente tem na cabeça, né? Por exemplo, o verão é bem quente, a primavera vai ter flores, o outono, assim, mais frutas, as folhas secando, e o inverno bem frio com neve. Então, basicamente, as estações do ano do Japão são assim, né? Elas são bem definidas e elas vão sofrer algumas variações dependendo de onde você estiver. Por exemplo, a parte norte do Japão, que eu sempre vou dividir o Japão no meio, assim, a parte norte, não na metade assim leste-oeste, sim norte-sul. A parte norte que eu digo é aquela parte montanhosa, assim, que vai desde Fukui, Toyama, Niigata, e aí vai sentido Hokkaido. E a parte sul, que é lá de baixo, né, Hiroshima, Osaka, Saitama, Chiba, aquela parte mais sul. Essas são as regiões, assim, que eu me refiro, né. Então a parte norte, que é a parte onde eu moro, né, eu moro em Toyama, e essa parte norte, ela costuma ser mais fria do que as regiões de baixo. Então nas regiões do norte sempre vai nevar mais, as temperaturas vão ser mais baixas. E sem contar Hokkaido, né, que é como se fosse uma ilha, a parte do Japão, aquela parte lá de cima. Hokkaido é uma região conhecida por ser muito fria, ela é mais fria do que todas as regiões do Japão, assim. E quando vai nevar, lá sempre neva primeiro, tem muitos eventos, assim, que tem neve, gelo, acho que esculturas de gelo tem lá bastante. Então lá é um lugar bem frio. Mas como geralmente as pessoas não costumam falar de Hokkaido, eu vou deixar meio de ladinho assim, ok. Voltando ao assunto, então a parte norte, ela vai ser mais fria, vai nevar mais. Então se você quiser conhecer realmente neve, você pode ir para esses lugares. Eu não sei dizer todas, mas a maioria dessas regiões, como também tem muitas montanhas, elas costumam ter muitas pistas de snowboard, de esqui. Então tem até aqueles teleféricos lá para você subir até numa certa parte da montanha que é bem alta. Então nessas regiões costuma ter muito esporte do inverno, né? Então se você tiver vontade, você pode ir para a parte norte. Eu já comecei falando do inverno, né? Então vamos falar do inverno da parte sul também. Eu morei em Chiba mais ou menos um ano, fiquei lá mais ou menos um ano, então eu peguei basicamente todas as estações do ano lá. Então essa região, como é sul, também andei perguntando pra várias pessoas que moraram em diferentes lugares e tal. Minha tia morou muitos anos em Osaka, que também na parte sul, só que um pouco mais pro leste. Essa parte sul, ela costuma não nevar muito. Se neva, às vezes é um dia ou algumas horas, então não dura muito. E as temperaturas são mais altas no verão. Então basicamente a parte sul, ela vai ser mais quente. Então assim, se você não gosta de neve, morar na parte sul vai ser melhor pra você, né? Porque neve não é fácil. É bonita, mas não é fácil. Para as pessoas que não gostam muito do frio, a parte sul vai ser um pouco melhor. Já puxando o que eu falei do inverno, o verão aqui no Japão é muito quente. Quando eu morava em Chiba, né, que é a parte sul, continuando falando da parte sul, eu lembro que no verão, assim, o alto do verão lá pra agosto, é um calor assim insuportável, assim, parece praia mesmo, sabe? Mormaço o dia inteiro. A gente ia trabalhar, era mais ou menos umas 7 horas, 7 e meia da manhã, e o sol tava começando a nascer, né? E mesmo assim, quando a gente acordava lá pra 6, 6 e meia da manhã, já tava bem quente, assim. E quando a gente saía de casa, da porta pra fora, nossa, parece que você entrou num forno, sabe? Então, já sentia aquele mormaço, já começava a suar logo ali, apesar de estar na porta de casa esperando o transporte. Então, pras pessoas que acham que o Japão é um país muito frio, a maior parte do ano é. Mas no calor, assim, é bem quente mesmo. Bem quente, bem quente, bem quente. Aqui na parte norte, né, em Toyama, também já peguei o verão aqui. E é quente, é muito quente. Só que eu acho que não chega a ser tão quente quanto na parte sul, né? Pelo menos em Chiba era muito quente. E aqui é bem quente, principalmente em agosto. Só que dura mais ou menos um mês esse calor. Depois já fica mais ameno. Mas mesmo assim, não consegue sair de calça jeans. Você precisa usar uma roupa mais leve, porque você não aguenta. Já a primavera e o outono, né, como elas são estações de transição, elas são bem mais amenas, é bem gostoso. Eu gosto muito dessas estações, principalmente para poder passear, porque nessas estações a temperatura fica mais amena e você consegue passear. E, por exemplo, um passeio muito longo, se você quiser visitar, então é bem melhor nessas estações do que no verão ou no inverno. Então eu acredito que são as melhores estações aqui do Japão, principalmente a primavera, né, uma estação que eu gosto demais, porque os dias são bem claros, né? Então eu
eu gosto bastante, porque os dias também ficam mais longos. Já que eu, né, tô falando da primavera, a primavera eu acredito que seja a melhor estação do ano pra poder visitar o Japão, porque como eu falei, né, a temperatura é amena. Eu acho que aqui tá fazendo uns 12, 15 graus, no máximo 20 e pouquinho durante o dia. Então é uma temperatura muito gostosa, você fica com umas blusinhas assim, e calça jeans, e se você ficar com calor você tira. Então não é uma temperatura que você fica torrando no sol, então eu acho que é a melhor estação do ano. Além da temperatura ser assim a melhor, tem também as sakuras, né, que são as flores de cerejeira aqui. E se você vier, você tem que planejar muito bem a época que você vai estar aqui no Japão, porque normalmente ela dura no máximo uma semana e depois ela acaba muito rápido, sabe? Como chove nessa época, venta, então as flores elas são muito delicadas. Logo que ela floresce, assim, ela dura alguns dias, mas depois já acaba tudo se começa a chover e ventar muito. Se você pretende vir pro Japão pra passear e ficar um tempo, eu recomendo muito que você venha em meados de março, abril, que é a época da primavera. As sakuras, elas não florescem numa data exata, né? Eles passam um calendário de quando que floresce mais ou menos, e aí você pode planejar a sua viagem. Depende muito de onde você vai, né? Porque eu acredito que elas começam a florescer do sul e vão subindo, porque na parte sul é a parte mais quente, né? Conforme o calor, elas vão florescendo. Então começa lá na parte de Hiroshima, né? Que é lá na ponta do lado leste, assim. Então vai subindo, e conforme vai subindo, aí vão florescendo as sakuras. A parte norte, que no caso vai Hokkaido, assim, é a última parte que florescem as sakuras. Tem no Facebook algumas páginas que divulgam, né, as datas mais ou menos de quando as sakuras vão florescer. Então isso ajuda bastante, né, você a planejar onde você vai estar, tá, pra poder ver direitinho, porque é um espetáculo muito bonito, assim, da natureza, né. Os japoneses plantam várias árvores, assim, por exemplo, principalmente em volta de rios, né, nas margens dos rios, porque eles também fazem piqueniques, né. Tem tudo aquilo de você comer embaixo de uma sakura, e da pétala cair na sua comida, você ter sorte, esse tipo de coisa. Agora eu vou falar do outono, que também é uma estação mediana, né, a temperatura fica bem agradável, mas o outono ainda é muito bom pra passear. Pra quem mora aqui no Japão, o outono é muito bom pra você ir conhecer as coisas. Uma coisa legal do outono também são os momijis. É um tipo de árvore que ela fica avermelhada, então ela fica muito bonita no outono. É mais ou menos parecido com a sakura, sabe? Então eles plantam vários momijis e fica muito bonito, né, fica uma paisagem meio vermelha. Não só os momijis, né, mas tem outros tipos de árvore, outros tipos de planta, que elas mudam, né, a coloração, elas ficam mais amarelas, mais vermelhas, assim. Então andar pelas ruas, assim, fica bem bonito, fica bem agradável. E agora recapitulando, né, tudo. Então o verão aqui é muito quente, principalmente na parte sul do Japão, sul, né. Na parte norte ainda assim é bem quente, só que não chega a ser tão quente quanto a parte sul. O calor do verão daqui é bem parecido com o verão brasileiro, só que o verão brasileiro dura bem mais, né. Então a temperatura chega a ficar bem alta, mas também não dura tanto. É, o inverno daqui também é bem frio, né, como todo mundo já sabe, mas não chega assim ficar absurdamente frio, né, como às vezes nos Estados Unidos, que chega a menos 15, menos 20. Aqui no Japão fica mais ou menos em 3 graus, quando fica bem mais frio, às vezes é menos 3, acho que no máximo menos 7, não chega mais que isso, a média, assim, de frio. É um frio razoável, mas não chega a ser absurdo igual aos Estados Unidos, e também é bem mais frio, claro, do que no Brasil. Mas aqui no inverno, principalmente na parte norte do país, neva bastante. Tem ano que não neva muito, como foi esse ano, não nevou muito, acho que se nevou foram 2-3 dias. No ano passado nevou demais, neve na cintura, então falaram também que não tá nevando daquele jeito como nevou. Geralmente neva só um pouquinho mesmo. E o que eu pude perceber é que neva sim, né, nessa parte norte, e na parte sul quase não. Quando eu passei o inverno lá em Chiba, eu acho que teve um dia de neve que durou 3 horas, assim, foi bem pouquinho. Mas foi uma neve super diferente, sabe? Foi a primeira vez que eu vi neve. E a neve caiu de flocos bem grandes, então achei bem legal. E no geral, né, a neve é um floquinho bem fininho e tal. E as melhores estações pra conhecer o Japão é a primavera e o outono, porque são estações médias, né, que você consegue sair, ficar o dia inteiro fora de casa e não torrar, ou também não ficar morrendo de frio. Então acho que são as melhores estações, principalmente a primavera, né, por conta das sakuras, que eu acho lindas. E não só, assim, pelo espetáculo,
espetáculo natural, tem várias outras coisas que aparecem com as sakuras, tipo bebidas de sakura, comida, que tem todo assim um clima, né? E produtos que tem sakura, então eu acho bem legal. É, e o outono também muda bastante a paisagem, fica mais avermelhado, amarelado, fica assim bem bonito também. A vantagem do outono é que não tem o problema do pólen, né, que tem na primavera, mas também é um pouco mais fria. Eu acho que o único porém da primavera é o cafunchô, né, que é uma alergia ao pólen que tem aqui no Japão. Pelo que eu tava lendo, é algum tipo de árvore, ela solta um pólen, esse pólen ele pode causar alergia em muitas pessoas, é da irritação nos olhos, garganta, nariz. Então, se você é uma pessoa muito alérgica, pode ser que você precise, né, tomar algum antialérgico pra vir pra cá, ou escolher outra estação, né, porque o cafunchô aqui, principalmente no começo da primavera, é bem forte. Conheci algumas pessoas que têm alergia, né, a esse pólen, e elas passam mal mesmo, parece que ficam resfriadas, o olho fica bem vermelho, tosse, fica com coriza durante muito tempo, tem que usar máscara, fica tossindo. Então, pra algumas pessoas é bem chato, né? Isso, mas no geral a primavera é muito bom. Não sei se vocês pensam como eu, porque quando eu tava no Brasil eu queria muito conhecer a neve, né? Então eu falei, ah, quando eu for no Japão eu vou conhecer neve e tal. Só que vir pro Japão é uma viagem muito cara. Fica em torno de 4 a 6 mil reais só a ida, né, pra cá. É claro que se você for fazer ida e volta vai ser um valor um pouco mais em conta e tal. Mas é uma viagem muito cara se você pensar. Então se você quiser conhecer neve, né, talvez o melhor seja conhecer neve, sei lá, no Chile, na Argentina, que vai ser muito mais barato. Eu não sei se na Argentina neva, mas no Chile sim. Então seria melhor conhecer a neve em algum país da América do Sul, que talvez fosse mais barato, do que vir pro Japão, porque além da passagem ser mais cara, tem estadia e também que é super caro, comida. Então vir pra cá só pra conhecer neve eu acho que não compensa, na minha opinião. Mas eu acho que compensa bastante pra você conhecer a sakuras, que eu acho que é assim a melhor coisa natural que tem aqui no Japão, é a sakuras. E na época de sakura também, como a temperatura tá mais amena, os dias estão mais claros, então é muito melhor pra você ir conhecer. E o outono também, né? Mais a primavera, eu acho que é melhor. O vídeo de hoje é mais informativo, né? Pra você que tá procurando informações do Japão, pra você que quer vir conhecer o Japão. Então aí fica esse vídeo pra vocês. Se você gostou desse vídeo, me dê um like, se inscreva no nosso canal pra mais novidades, me sigam no Instagram, que eu tô mais ou menos lá quase sempre. Tem também a minha página no Facebook, que eu coloco os links lá e algumas coisas. Não tanto, mas eu coloco, também. Não se esqueçam de se inscrever no canal, né, pra apoiar e fazer a nossa comunidade crescer. Então, eu fico por aqui. Muito obrigada por assistir o vídeo até o final. Um super beijo e até a próxima. Tchau!